Assunto agora é saúde pública. Mais de 60 municípios baianos receberão novas ambulâncias para suporte operacional. Lorena Dias tem mais detalhes, voltando a brilhar, toda linda no telão do Bom Dia Bahia. Destaco sempre que ela se produz para levar informação com muita credibilidade e talento e beleza que é peculiar a essa querida repórter. É com você, Lorena, vamos lá. Pois é, Casemiro, eu tô aqui, né, nessa pauta que é tão importante, né, principalmente para a saúde, para esses municípios que vão receber essas 67 ambulâncias, além de 4 vans que são daquele tipo TFD, que é do transporte fora do domicílio. Quem tá aqui ao meu lado é a secretária Roberta Santana, que é secretária de saúde do estado, e eu queria já perguntar, secretária, qual foi a escolha desses municípios, né? São aí 60 municípios baianos que vão ser contemplados com essas ambulâncias que estão sendo entregues aqui hoje, né? Isso, bom dia. Isso, bom dia a todos que nos assistem. Casemiro, aqui o meu abraço. O que a gente está fazendo aqui hoje é essa estratégia de fortalecimento da assistência à saúde junto aos municípios. Falar que essa entrega hoje é fruto das emendas parlamentares, dos deputados federais e estaduais, numa parceria que nós temos feito. Hoje a gente está entregando aqui, são 71 veículos, 4 TFD, transporte para fora do domicílio. Você tem colocado aí, a gente tem visto alguns acidentes acontecer, foi um pedido do governador Jerônimo de que a gente fizesse aquisição para disponibilizar para as emendas, e 67 ambulâncias. Então, aqui hoje, um investimento de mais de 17 milhões e meio feito somente nessa entrega. Se a gente fizer uma retrospectiva de 2023 até 2024, o governador Jerônimo já entregou 410 ambulâncias e 28 vans em todo o interior do estado. Muito importante para o aspecto da regulação, porque ajuda no transporte, acelera o transporte dos pacientes que estão no leito muitas vezes, e o município se não tem ambulância, ele passa 1, 2 dias no leito, ocupando o leito, enquanto ele poderia já estar disponível para um outro paciente que está precisando. Então, estratégia importante que a gente faz, sem falar do conforto do paciente, de estar sendo transportado num veículo novo e confortável. Então, esse é o compromisso do governador Jerônimo com os nossos municípios e com os nossos parlamentares. No caso, essas ambulâncias, elas estão sendo direcionadas para municípios que anteriormente não tinham esse suporte. Bom, eles têm ambulâncias, mas tem ambulâncias que tem muito tempo que eles receberam, ambulâncias que às vezes não estão em condições de viagem. Nós temos um estado com 417 municípios. Você imagina, a gente falava ali, 244 municípios têm menos de 20 mil habitantes. Muitas vezes não tem nenhum hospital de médio porte ou de alta complexidade. O que não teria seria regional. Então ele precisa dessa ambulância. Então as ambulâncias muitas vezes estão desgastadas, com possibilidade de acidente, inclusive. E o que a gente está fazendo aqui é renovando a frota e entregando para quem estava sem ambulância. Perfeito. Muito obrigada pelas informações, Casemira, com você aí do estúdio. Obrigado, Lorena. Devolva meu abraço aí à secretária. Fala com ela qualquer hora. Eu vou marcar um café da manhã com ela aqui no Bom Dia Bahia, para ela vir tomar um café da manhã no quadro Café com Casé, aqui comigo.